Es como si llegara luz la frente. Entonces, el primer protocolo 2014-18-5-12 de interés del Shopping Center de Iguatemi, solicitando corte de 4 árboles exóticas isoladas. El PTA 79 trata de ese corte de esas 4 árboles y habría compensación de 60 árboles nativas, 15, una relación de 15 por 1. Con base en ese PTA y en las informaciones, esta comisión endosa la decisión de la Secretaría, emite un parecer favorable a ser sometido. En su caso de parecer, sí. En votación, ¿alguien inscrito para alguna fala? Então, votação, favoráveis ao parecer da comissão de análise, manifestem-se, por favor. Contrários? Abstenções? Obrigado. O próximo é 2012-28696, é de interesse da Aeroporto Brasil Viracopos, na macrozona 7, etc. Então, após leitura da fase atual do processo, esta comissão segue o parecer negativo já expedido pela própria Secretaria, onde consta que o empreendedor não apresentou toda a documentação hábil, nem o master plan do sítio aeroportuário, conforme a PTA de concessão da LP, instaurado em 2011, e constatado como desfasado em relação ao estágio atual da obra. Há sérias dúvidas quanto à prometida conservação das nascentes na área de obra, bem como a sanidade dos cursos d'água. Constata-se igualmente que há interferência com elementos urbanos do entorno e ausência de projetos de adequação ao termo de cooperação técnica para avaliação e de impactos e mitigações. Não há segurança quanto à preservação dos recursos ambientais a serem afetados nesta fase de ampliação. Com base nas advertências acima, nosso parecer é igualmente negativo e reafirmamos que nenhum licenciamento ambiental deve ser concedido até que todas as exigências da Secretaria sejam atendidas. Acrescentamos a essa decisão o fato de que nosso pedido de visita técnica não teve resposta até esta data. Bom, nesta data teve resposta. Classificação e questões. Victor, por favor. Eu acho que tem aí um aspecto bastante positivo, certo? E eu acho que vale a pena a gente ressaltar uma coisa que não aparece no parecer. A Secretaria do Verde e Desenvolvimento Social Sustentável fez um parecer técnico de mais de 30 páginas, analisando item a item cada um dos aspectos de todo o trâmite desse processo até o momento, certo? E com isso, eu acho que finalmente o Condemne e a Secretaria, pelo menos nesse empreendimento, está falando exatamente a mesma linguagem. Eu acho que o licenciamento não tem sustentação, a Secretaria nega, eu acho que a gente deveria se alinhar a isso aí, como fizemos no parecer, certo? Inclusive dando parabéns ao corpo técnico, eu nunca vi um parecer ser assinado por todos os técnicos da Secretaria, certo? De forma que chegamos a esse negativo. E quanto a esse último item, fica evidente que hoje recebemos o convite. Eu acho que pode retirar aquela frase final, certo? Já que nós vamos estar visitando. Certo. Aliás, a respeito da visita,
Se alguém tiver interesse em particular em acompanhar a comissão, a gente pode ver, naturalmente deverá estar limitado a um número de assentos numa van ou qualquer coisa que a gente consiga colocar, tá bom? Eu queria ter uma dúvida. Sim, né? Que coisa. É a chamada segunda fase de ampliação do aeroporto. É um conjunto de obras, é um conjunto de procedimentos na sequência daquilo que está feito. Tá certo? Infelizmente, mesmo dando parabéns à secretaria, etc., nós não podemos ter certeza de que nada daquilo foi feito. Certo? E por isso a nosso pedido de visita. O pedido de visita ele centraliza principalmente na sanidade da sub-bacia do Capivari Mirim. A gente conhece por visita no local de vários anos, certo? Aquilo estava fundamentalmente ameaçado. Existiu na época do licenciamento, por parte da Secretaria ainda de Meio Ambiente, do Paulo Sérgio, o compromisso de preservação de quase 50 nascentes, e é isso que nós queremos ver, se a coisa está colocada. Então, quanto à fase de obra, é chamada segunda fase de obra. Doutora Andréia está inscrita para mais uma pergunta, e a Tereza também, e o Rafael, encerrando nos dois. Respondendo ao questionamento da Valquíria, a segunda fase corresponde à segunda pista. É uma expansão contínua do aeroporto de Viracopos, constante do master plan deles. Agora, eu queria fazer só um esclarecimento. No caso do aeroporto, como várias vezes a gente discute aqui, o licenciamento ambiental não é do município de Campinas. Então, o município de Campinas, ele não nega e nem diz sim para o empreendimento. O que a gente faz tecnicamente é verificar todos os elementos, todos os documentos apresentados, e verifica se está adequado e se não está adequado. Os documentos que a gente entendeu que era pertinente, a gente falou ok. Os documentos que a gente achou que era insuficiente, a gente elencou todos que eram suficientes e remetemos essa demanda e essa carência de documentação e de estudos para o Estado. Ele sim é o órgão licenciador e ele quem vai dar a última palavra em relação ao aeroporto de Viracopos. Evidentemente que eu ouvi da equipe técnica da Secretaria do Verde e ouvi do controle social do problema. Fazer uma pergunta rápida, acho que uma boa parte da doutora André já me respondeu. Se há alguma medida considerando o poder de polícia, da Prefeitura Municipal de Campinas, e considerando que é bem provável que boa parte dessas obras aí já estejam em franca realização, a minha pergunta é se a Secretaria do Verde tem algum tipo de perspectiva de embargo ou de lacração de alguma parte lá do aeroporto. Uma pergunta. Doutor André, no caso... Desculpe. Pode esclarecer. No caso do não cumprimento ou de irregularidade, a secretaria ela pode exercer o poder dela de embargo? Não, é a pergunta. Não é essa a pergunta. Eu perguntei se, considerando, doutor, que esse parecer feito pela secretaria, considerando o poder de polícia que a Prefeitura Municipal de Campinas tem para as notificações e embargar uma obra dessa natureza. E considerando que é público e notório que boa parte delas já devem estar muito bem realizadas, se vocês têm alguma perspectiva de notificar e largar essa obra? Nós desconhecemos que a segunda pista do aeroporto está sendo executada sem o prévio licenciamento ambiental. Nós desconhecemos que a segunda pista do aeroporto de Viracopos está sendo executada. Pelas últimas vistorias que nós fizemos lá no aeroporto, eram só as obras do terminal, que tem licença prévia, licença de instalação da CETESB, que estão sendo encaminhadas. Então, não está tendo obra sem prévio licenciamento ambiental. Caso tenha, vem a pergunta do Dr. Rafael. Nós temos poder de polícia
para, vencendo o licenciamento ambiental do Estado, a gente tomar providências, advertências, multas e todo o arcabouço sancionatório, pela Lei Complementar 140, artigo 17, se eu não me engano, parágrafo 3º, peço perdão aqui porque eu não sei de qual os artigos, mas pelo teor da Lei Complementar 140, diz que o poder de polícia fiscalizatória é concorrente entre os órgãos do SISNAMA. Então, se houver um licenciamento no município de Campinas, um empreendimento no município de Campinas, o licenciamento for municipal, estadual ou federal, nós temos poder de polícia, sim, ambiental. O que acontece é que, quando é o municipal, nós somos pleno, mas quando o licenciamento é estadual ou nacional, se o órgão competente para o licenciamento ambiental também aplicar multa, também aplicar qualquer outra medida de poder de polícia, a nossa medida é afastada em detrimento daquele órgão competente para o licenciamento ambiental. É uma interpretação da Lei Complementar 140, foi uma interpretação dada aqui pelo jurídico da Prefeitura, né? A gente sabe que tem muitas decisões, a lei é escrita de uma forma, o Poder Judiciário pode interpretar de uma maneira, um advogado interpretar de outra, o Poder Executivo entende, né, através de parecer jurídico, que é uma competência concorrente, sim, e essa é a leitura do artigo 17, parágrafo 3º da Lei Complementar 140. Mais alguma dúvida, doutora? Mas aí a doutora pode, por exemplo, a Prefeitura pode, a Secretaria pode provocar, embasada inclusive na sua análise técnica e nos fatos, a CETESB regional, no sentido dela agir nesse sentido também, né? Sim, nós concomitante. Temos, claro, nós temos um bom relacionamento com a CETESB, e quando a gente verifique, a Janete aqui é mais, digamos assim, tem mais especialidade para falar nesse assunto do que eu, quando a gente verifica algum tipo de dano ambiental, e essa competência, por exemplo, é da CETESB, nós tomamos as providências de notificar a CETESB também. A gente acaba tendo essa capilaridade com os outros órgãos públicos. E até complementando essa questão, o nosso poder de polícia está cada vez mais sendo incrementado, graças ao esforço da Janete, da Heloísa e da equipe da coordenação de fiscalização ambiental. E a gente tem primado pela tripla responsabilidade ambiental, que eu acho que isso é inédito aqui na Prefeitura de Campinas, no sentido de não encaminhar somente a responsabilidade administrativa. Não só as sanções de cunho, advertência, multa, embargo, etc., mas a responsabilidade civil através de TACs, o eventual ajuizamento de ações civis públicas. E a gente já tem também encaminhado notificações para a delegacia de polícia e para o Ministério Público, porque a responsabilização ambiental não é da nossa competência, é dos órgãos de poder de polícia e do Ministério Público. Então a gente tem, digamos assim, incrementado as nossas ações de responsabilização ambiental aqui na Secretaria do Meio. Então, só para ver se eu entendi, esse licenciamento é exclusivo da segunda pista. E a da Tereza, por favor, você esclareceu a sua dúvida com o que foi falado aqui, Fia? Pode responder, eu queria saber a respeito desse vírus da polio que foi encontrada na água do aeroporto. Inclusive ontem, o Thiago não está aí hoje, o Thiago falou que ele e o Miriam, se não me engano, eles têm umas ações bem antigas com esse assunto. E segundo o Thiago, o esgoto do Viracopos vai direto para esse lugar, para essa água, aonde acharam esse vírus da polio. Então, a pergunta é, e se fosse o vírus do ebola? A polio já é séria, mas o ebola, você vai sangrar até morrer, não tem como. Eu queria abrir assim, a gente vai ter tempo hábil, e no final eu abro para você poder esclarecer isso, porque isso está fugindo da pauta da votação que a gente está fazendo. Tá bom. Aí eu abro para você no final, porque vai dar tempo, nós estamos adiantados hoje, a gente entra nesse item aí e conversa sobre essa luz. Por favor. Eu abro para você no final. Ainda para a gente se manter no foco aqui do que estava sendo orientado, senão Rafael já falou, professor Mário. Então, em votação, muda
O texto ele é alterado simplesmente na questão da convocação de agenda, que teve resposta hoje, conforme sugestão do próprio parecerista. Em votação, o parecer, os favoráveis, por favor, manifestem-se. Contrários. Eu vou pedir, por favor, os visitantes são muito bem-vindos, a audiência ela é pública, mas o voto é exclusivo dos conselheiros. Então, quem não for conselheiro, na hora que eu pedir a votação, senão vocês confundem aqui e o meu quórum, tá bom? Obrigado aí pela vontade, tá bem-vinda. Se inscreva nas entidades e venha ser conselheira, que é muito bom o povo participar. Contrários, por favor. Abstenções? Aprovado. Próximo, por favor. Então, antes de passar para o terceiro, eu vou...